Amores, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam todos bem. Primeiro, gostaria de desejar um final de semana maravilhoso para todos vocês, muito abençoado, de muita felicidade, tá bom, meus amores? Nesse vídeo de hoje, eu vim mostrar dois potões de creme que eu comprei ontem, gente. São cremes baratinhos. Esse creme aqui é da Canechon. Eu já tenho vídeos aqui falando sobre esses cremes, tá? Esse da esquerda, olha como ele é consistente, gente. Esse da esquerda é o de manteiga de karité. Eu comprei ele, gente, numa promoção, um potão de creme, tá? Esse potão de creme tem 1 quilo e é super barato. Tá? Um creme barato, um creme que eu gosto muito, tá? Serve para você hidratar, para você condicionar e eu também uso como finalizador de cachos. Tá, eu comprei a R$ 5 cada potão desse de creme, tá? Dessa marca Canichon. A maioria das pessoas já conhece essa marca, ele é barato, ele é muito boa. Esse aqui é o de manteiga de karité, eu não conhecia, eu comprei pra utilizar ele, estou gostando muito, gente. Hidrata muito o cabelo fica muito brilhoso, hidratado. Também uso ele como finalizador. E esse aqui outro, esse branquinho, é o que eu já passei um vídeo pra vocês. Que é o de argan, que é meu queridinho, que eu não deixo faltar na minha casa, que eu uso tanto para condicionar, como eu falei, para fazer massagem, e uso também ele para finalização, tá? Finalizo ele, os cachos ficam definidos, vou onde eu tenho que ir, o cabelo fica sempre arrumadinho, quando eu volto, eu enxago ele e pronto, para mim não dá problema nenhum. E esse de manteiga de karité sendo uma surpresa para mim, eu tô gostando também demais. E vim aqui mostrar para vocês, gente. É super consistente, tá vendo? Um creme super consistente. E um preço maravilhoso aí para você ficar linda e bela com um preço, né, super em conta. São cremes muito bons que eu adoro. Aí não, fui ontem numa farmácia, tava R$ 5, não resisti, né? Comprei eles porque é um preço muito bom. É, eu vejo às vezes até R$ 7. Acho que o preço máximo que você deve achar de repente onde você mora, no seu estado, eu acredito que seja R$ 7, sete e pouco. Acredito que mais que isso não acho, porque é um creme super baratinho, gente. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e fiquem todos com Deus. Um final de semana abençoado. Beijos, meus amores.